Batalha Sobrenatural. Mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural, certo? Tem uma entrada por aqui, mas acho que dá pra entrar por ali também. Só que é o seguinte, pessoal, esse vídeo aqui eu vou estar gravando, fazendo uma filmagem rápida pra vocês aqui, pra eu estar conhecendo o local por uma indicação, certo? E vou estar esperando o período da noite aqui pra continuação, tá? Então este aqui é só... eu vou estar só mostrando um pouco aqui pra vocês, certo? E conhecendo também, tá? Ficar esperto aqui que eu não conheço nem o território aqui sobre buracos ou algo do tipo, tá, pessoal? Certo? Mas vou estar conhecendo aqui o local, ok? Igual vocês estão vendo aí. Eu estou vendo pela primeira vez aqui também, certo? E esperando o período da noite pra fazer uma filmagem aqui no lugar. Eu peço licença aqui do local. Parece que tá dando eco, tá, pessoal? Rapaz. Nossa, olha aqui, pessoal. Eu deveria ter pego a câmera pra mostrar mais pra vocês, certo? Que eu acredito que vai ficar escuro os quartos, certo? Nem adianta entrar nesses outros lugares aqui que vai ficar muito escuro, pessoal. Lanterna tá lá no carro. Rapaz, tem aqui, não dá pra ver, tem um balcãozão aqui enorme, ó. Cara, me arrepia de olhar pra esses lugares aqui assim, ó. Quando eu entro pela primeira vez no local, pessoal, cara, a sensação é imensa, tá?
uma, sei lá o que que era aqui, pessoal, não faço, não tenho noção. Mas esse aqui é o local, certo? Está voltando por aqui. Eu vou estar usando o gravador aqui, certo? Nesse lugar. E tentando uma comunicação. Ok? Eu vou pegar o gravador. Eu vou fazer uma comunicação agora. Certo? Cara, horrível tá passando aqui. São muitos. Esses negócios tudo é carrapicho aqui, ó. Vou tá pegando o gravador. Entrando aqui, pessoal, pra fazer. Tentar uma comunicação agora, nesse momento. E depois dar continuidade no período da noite. Ok? Bom, pessoal, eu já deixei aqui, tá? O que eu fiz? Eu peguei a lanterna para estar ajudando um pouco, certo? Porque aqui dentro, infelizmente, fica escuro, para eu poder mostrar aqui para vocês conhecer aqui durante o dia. O gravador já está aí posicionado, ok? Só vou mostrar aqui essas partes escuras. Vou estar deixando essa câmera posicionada aqui, tá, pessoal? Vou guardar aqui a lanterna. Deixa eu ver se ela vai pegar legal. O gravador ali. Não tô vendo nada, deixa eu ver. Cadê o gravador? Ah, tá ali. Certo. É isso. Estamos usando esse aparelho, tá, pessoal? Acredito que deve estar pegando aqui. Posso até usar essa lanterna aqui para ajudar um pouco aqui, ó. Certo? O microfone está aqui, o aparelho está aqui. Eu vou pôr para gravar nesse momento que eu acredito que tá me pegando aqui. Ok? Vamos tentar um contato aqui, eu não sei. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e campos como esse. Entre em comunicação comigo. O que há aqui, local? Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Perto, ok, ó. Estou voltando pelo lado B. Deixa eu ver aqui a câmera que não está gravando aqui. Está voltando aqui o momento que eu gravei, certo? Eu vou até desconectar aqui, ó, já essa parte, correto? Eu acredito que já esteja bom aqui. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Tá impressionante. Opa, é isso? Cara, foi hora que desligou. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada ali, ó. Olha
Olha isso, olha o que aconteceu ali. Olha o que aconteceu ali. Olha isso. Cara, você é louco. Vou estar removendo aqui, esperando anoitecer. Sem dúvida. Bom, pessoal, já escureceu, várias picadas aqui de pernilongo, cara, que vocês não têm noção, tá? Eu também não posso ficar dando muito volta na casa, porque eu não reconheço aqui o território, mesmo ter filmado aqui durante o dia, tá? Pode haver poço, fossa, algo do tipo, né? E vocês viram como foi impressionante aí o gravador, certo? Eu vou estar entrando agora aqui no local. O negócio vai furando os braços, pessoal. Opa, escuta. Eu peço licença aqui do local. Cara. Opa. E olha lá. Voltou pra posição, pessoal. Voltou pra posição. E olha essa borboleta aqui, ó. Dizem que é visita. Rapaz, olha isso! Ai, minha nossa! Cara, você é louco! Minha cabeça tá doendo, pessoal, pra vocês terem uma ideia. A minha cabeça tá doendo nesse momento. Cara, olha aqui, pessoal, como é que eu tô enrugado. Olha isso, enruga o couro, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Cara, impressionante, cara. Eu sei que voz tá isso aqui. Escuta. Cara, seu louco. Nossa. Opa, cara, eu vi algo passando aqui, ó. Vocês não têm noção, cara.
Eu vi algo aqui, ó. Escuta, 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 escuta. Olha isso. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Impressionante a energia aqui do local. Houve uma comunicação com o aparelho. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Opa, escuta, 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 escuta. Apareça aqui pra mim, eu peço. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cala esse louco. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso aqui. Olha a força, a energia, o movimento do cara inteiro arrepiado do começo ao fim, pessoal. Isso aqui é enrugado, ó. Olha enrugado pra vocês verem. Enrugado, olha enrugado pra vocês verem. Cara, é impressionante. Cara, é impressionante, pessoal. E olha aqui, olha isso. Olha isso. Olha isso aqui, olha isso. Thank you.
impressionante, pessoal. Finalizando o vídeo aqui, ok? É isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Sem explicação.